Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vim trazer uma receita caseira, muito fácil de fazer. Pessoal, hoje eu vou fazer um multiuso para pisos, limpar pisos e azulejos. É bem eficiente, viu? Fica aí ligadinho no canal para você conferir o passo a passo. Vamos lá! Para fazer essa receitinha é muito fácil. Você vai precisar de 4 litros de água corrente da torneira mesmo, tá bom? Vai precisar de um detergente dessa cor aqui, ó, transparente. Se você não tiver esse aqui, pode usar aquele que você usa aí na sua casa. 400, né, ml de álcool, aqueles que você usa para limpeza aí da sua casa, e 2 vidrinhos de água oxigenada volume 40, tá bom? Agora é só pegar aqui, ó. Como a água já tá aqui no galão, eu vou colocar todo o detergente aqui dentro. Pessoal, vai ficar muito limpinho aí seu piso aí, seu azulejo. Olha aí. E já compartilha aí com seus amigos essa receitinha. Coloquei aqui o detergente. Vou colocar o álcool. Olha aí. Muito, muito fácil de fazer. E os 2 vidrinhos de água oxigenada. Depois, pessoal, é só fechar a tampinha aqui e misturar os ingredientes. Dá uma chacoalhada no vidro. E já vai estar pronto para utilizar. Prontinho. E prontinho, pessoal. Prontinho aqui para utilizar. Multiuso limpeza pesada. Pessoal, curte o vídeo, comenta aí o que vocês acharam. Se você é novo aqui no canal, se inscreva para você receber sempre essas receitas novas e eficientes e fáceis de fazer. Até o próximo vídeo, gente. Tchau!